No dia 11 de novembro de 1971, Francisco Brennand escreveu em seu diário: Aguarda ao pé da ponte da antiga estrada de ferro o caminhão carregando os meus destroços que começo a transportar para a Cerâmica São João. Entrarei hoje nesta velha fábrica, ainda com o sentimento de perda. Contudo, não faz mal, melhor que seja assim. Sinto no ar, na sombria atmosfera desses enormes galpões semidestruídos, que algo está acontecendo, ou na iminência de acontecer. Na penumbra dos corredores, fecho os olhos e aguardo o sonho. Essa coleção foi a primeira vez que a gente, de fato, teve a chance de estudar a fundo a obra de alguém. Porque, normalmente, quando a gente pesquisa um tema aqui para 100, é sempre uma inspiração, uma coisa mais etérea, imagética. Dessa vez foi totalmente diferente. Parece que a gente foi realmente um encontro físico. A gente teve um acesso muito profundo e generoso ao trabalho do Brennand, ao ambiente que ele viveu, principalmente com quem ele trabalhou. E, assim, é muito, muito diferente quando você ouve de quem o conheceu do que você somente lê. O seu Brennand, a relação dele com o fogo realmente muito, muito simbólica. Ele falava que as peças entravam simples, medíocres dentro do forno e saíam com a aparência de 1000 anos. Então ele dizia sempre que o forno completava a obra dele. Brennand veio assumiu aqui a cerâmica, isso aqui tudo era ruína. Eu ainda andava pelos arredores da cerâmica, né? E eu tinha mais ou menos uns 16 anos quando eu vim trabalhar aqui. Depois de 88 para cá, praticamente comecei a trabalhar diretamente com ele. Tudo que ele precisava dessas coisas era comigo. Quando eu me lembro das coisas, eu me emocionado com isso. Em 2019, em setembro, que eu assumi a presidência, né? Enfim, a liderança da instituição, a gente começou a pensar dentro dos diversos programas, né, que a gente começou a fazer de preservação da obra, difusão da obra, exposições e residências artísticas, residência educativa, e também pensar numa parceria do instituto com uma marca, né? Começar também esse lado de troca e de experimentação criativa. A primeira coisa que acontece é o desenho. Tudo parte de um desenho. Esse trabalho de Brennand, essa riqueza desses florais, é uma coisa com liberdade. Quanto mais rústico, mais rude o sujeito for, para dar o traço, para ele, para Brennand, é melhor. Não existe lei de gravidade, não. O caju é para cima, entendeu? Eu, quando comecei a trabalhar com ele, ajudava ele a pintar um painel, aí quando a tinta escorria, eu ia limpar. Não limpe, não. Deixa escorrer. Entendeu? Quer dizer, era diferente do como eu aprendi. O Brennand conseguiu construir na vida dele uma produção, né, obviamente, enorme, incessante, mas ele conseguiu construir isso com uma equipe de funcionários super potentes, que todos se somam, se respeitam, fazem parte de uma equação, e eles continuam trabalhando ali até hoje, né? O Elcir, por exemplo, está desde 1950. E principalmente quando eu venho aqui para o ateliê, tem essa sensação do ateliê vazio, ateliê cheio, né? Uma sensação diferente. E tem mil fases aqui. Tem um escritório, tem um ateliê, tem loja, e eu meio que me relacionei com aquilo ali na oficina. Também cria onde eu produzo. Acho que é o princípio, assim, pra mim.
e nutrir também essa relação diária com todo mundo da equipe. Lá, todo mundo falava que eles tinham a possibilidade de criar, que o Brennan queria que a gente criasse junto. E isso era possível porque pela comunidade que estava ali, né? E mesmo depois da morte dele, tá todo mundo ali ainda. Ninguém saiu. Isso é muito, muito forte. É, o que une ali é essa força, não é só uma estética, um traço. E foi isso que guiou essa coleção e a ideia de querer fazer esse mini-doc, é trazer toda essa equipe pro protagonismo, né? A força desses artesões, sejam eles olheiros, costureiras, bordadeiras. É sobre isso o encontro. Eu sou lia da beira do mar, morena queimada do sal e do sol, da ilha de Itamaracá. Eu sou lia da beira do mar, morena queimada do sal e do sol, da ilha de Itamaracá. Quem conhece a ilha de Itamaracá, nas noites de lua, prateando o mar, eu me chamo Lia e vivo por lá, cirandando a vida na beira do mar, cirandando a vida na beira do mar. Vejo o firmamento, vejo o mar sem fim, e a natureza em redor de mim. Me criei cantando, vendo o céu e o mar, nas praias da ilha de Itamaracá, nas praias da ilha de Itamaracá, nas praias da ilha de Itamaracá, nas praias da ilha de Itamaracá. Itamaracá. Obrigado. Lua, lua ciranda, oh.
tua ciranda. Jorge, quando eu entro em sua casa, de pé descalço e de beijo no altar. Ô meu São Jorge, quando eu entro em sua casa, de pé descalço e de beijo no altar. Ele é o rei, ele é o pai, é justiceiro. O seu cavalo, ele vive a galopar. Ele é o rei, ele é o pai, é justiceiro.
feiticeiro no seu cavalo, ele pega galopar. E nessa lida, quando sai pra trabalhar, eu levo flores pra São Jorge Emanjá. E nessa lida, quando sai pra trabalhar, eu levo flores pra São Jorge Emanjá. Emanjá, Emanjá, e mamãe sereia é a rainha do mar. Emanjá, Emanjá, e mamãe sereia é a rainha do thank you.
Esta ciranda quem me deu foi Lia, que mora na ilha de Itamaracá. Esta ciranda quem me deu foi Lia, que mora na ilha de Itamaracá. Lá, paz para nós.